tarde. Vamos começar mais uma monitoria. Hoje vamos dar continuidade ao assunto de áreas de figuras planas, tá? É um assunto muito completo, é uma aula muito completa. Separei 4 questõezinhas pra gente fazer. É um assunto que na sua teoria é simples, tá? Não tem muita dificuldade, mas é um assunto muito cobrado. Então a gente precisa treinar bem cada tipo de questão, certo? Então, vamos para a nossa primeira questão. Dionei precisa calcular a área de um terreno. Este terreno tem formato triangular e foi esboçado na figura a seguir. Então, ó, esse terreno ele foi esboçado aqui no nosso plano cartesiano. A área do triângulo calculada corretamente por Dionei é, em uma unidade de medida UA, vai ser quanto? Então, vamos reparar o seguinte. Primeira questão. Ele desenhou o triângulo dele no plano cartesiano, tá? Não vou desenhar aqui o plano, mas eu vou botar os valores indicando. Então, vê. Repara que a nossa base, ela começa no valor 1 e vai até o valor 3, certo? Que é o nosso eixo das abscissas. Nos eixos das ordenadas, aqui também é 1, certo? E ela vai até a altura 5. Esse foi o nosso triângulo, né? Esse é o nosso triângulo desenhado na questão. Agora vamos reparar o seguinte. Se o lado começa de 1, a base começa de 1 e vai até 3, é porque ela tem comprimento 2, beleza? Se nossa altura vai de 1 até 5, é porque ela tem altura 4, ok? Como é que a gente calcula a área de triângulo? É isso que ele está pedindo, a área do triângulo. A área de triângulo vai ser dada por tamanho da base vezes a altura sobre 2, ok? Como esse triângulo é retângulo, tá? O eixo aqui é paralelo ao eixo das coordenadas, então ele é retângulo. A área do triângulo nada mais é do que a multiplicação dos catetos. Porque enquanto um cateto for a base, o outro cateto obrigatoriamente tem que ser a altura. Então a área do nosso triângulo vai ser 2 vezes 4 dividido por 2. Aí, ó, podemos cortar para facilitar aqui. 2 corta com 2. A área do triângulo vai ser 4 UA, né? Foi a unidade de medida que ele falou. Então, isso está na nossa alternativa B. Beleza? Então, uma questão bem simples, tá? De área de triângulo, sem muitas dificuldades. A dificuldade pode ser que ele não dá, de fato, a base e a altura, tá? Ele dá no plano cartesiano, então a gente tem que fazer essa subtração aqui. Se ligar que aqui não é 3, aqui vai ser 2. Aqui não é 5, aqui é 4, porque ele não começa do zero. Ok? Então, primeira questão, letra B. Vamos para a próxima questão. Questão 2. De uma chapa quadrada de papelão, recortam-se 4 discos, conforme indicado na figura. Se a medida do diâmetro dos círculos é de 10 cm, qual a área em centímetros quadrados não aproveitada da chapa? Vamos lá. Essa já é um pouquinho mais complexa, mas não é difícil não. Vamos reparar o seguinte, não vou fazer o desenho. Mas vamos reparar aqui. Tu tem uma folha, uma chapa quadrada de papelão. E ele recorta esses 4 círculos. Ele está querendo saber qual é a área não aproveitada. Repara que a área não aproveitada vai ser esses espaçozinhos aqui, ó. Certo? É o que sobra quando a gente retirar os círculos. Vai ser a parte do papel que não foi aproveitada. Como é que a gente vai fazer isso? Tá? A gente não sabe calcular a área desse tipo de figura, mas a gente pode calcular a área do quadrado e retirar a área das chapas. Aí realmente vai sobrar só essa região que eu pintei de azul. Então vamos lá. Primeira coisa que a gente vai reparar. Eu quero calcular a área da chapa toda, do quadrado. Se, vamos ver, ele diz que o diâmetro do círculo é 10. Então, ó, se aqui é 10 e aqui é 10, isso aqui é o lado do nosso quadrado, tá? Então, o diâmetro é 10, diâmetro é 10, esse lado é 20. Diâmetro é 10, diâmetro é 10, esse lado é 20.
Então, nós temos um quadrado 20 por 20. Aí, eu vou escrever de área do quadrado. Certo? O quadrado de lado 20 vai ter área 20 vezes 20 igual a 2 vezes 2, 4. Repete os dois zeros. Unidade de medida é centímetro. Então, centímetro quadrado. Beleza? Então, a gente já tem a nossa área dos quadrados. Agora, eu quero retirar a área das chapas. Aí, eu vou calcular para uma chapa e depois eu multiplico por 4, já que elas são iguais. Se o diâmetro da chapa é 10, o raio vai ser 5. Então, ó, a área da chapa vai ser, qual é a área de círculo? Pi r ao quadrado. Então, pi vezes r ao quadrado. Se o diâmetro é 10, o r é 5, o raio é 5. Então, pi vezes 5 ao quadrado. Isso vai dar 25 pi. Beleza? Só que eu tenho 4 chapas. Então, 4 vezes a área da chapa é 4 vezes 25 pi. Isso vai ser 100 pi. Beleza? Então, qual vai ser a área não aproveitada? A área total menos a área das chapas. Então, vamos lá. A área que ele quer, área não aproveitada, vai ser os 400, que é a área total, menos 100 pi. Beleza? Isso vai estar em qual alternativa? Letra E. 400 menos 100 pi. Resposta letra E, tá? Não é uma questão difícil, mas é uma questão muito clássica. É muito comum perguntar qual é a área que sobra, qual é a área que vai ficar faltando. E essas áreas, normalmente, elas são calculadas através das áreas de figuras que a gente conhece. Então, eu não conheço essas figuras aqui que estão por fora. Mas eu consigo calcular a área de um quadrado, eu consigo calcular a área de círculos, e aí depois é só subtrair, tá? Então, é uma estratégia que a gente usa muito nas questões de área. Calcula uma área total, retira uma outra área, e aí a gente vai obter o que a gente quer. Beleza? Então, essa foi nossa segunda questão. Vê que a gente já trabalhou aqui, ó, área de triângulo, área de círculo e área de quadrado, tá? Então, vamos lá. Na figura a seguir, tem-se um terreno retangular no qual se pretende construir um galpão cujo lado deve medir x metros. Então, a gente tem um terreno e a gente vai calcular a área desse galpão aqui. Se a área da parte colorida, essa parte em azul, é 684 metros quadrados, o lado do galpão mede em metros, então vê que ele quer o valor de x. Bora recapitular. A gente tem um terreno retangular cuja altura é 20 e aqui, ó, largura é 36. E a gente quer saber o tamanho de um galpão, dado que ele falou pra gente essa área azul. Vamos reparar que essa área em azul nada mais é que a área total menos essa área daqui, né? Então, vê só. Terceira questão. Terceira. A área total é quanto? 36 vezes 20. Aí, vê só. 36 vezes 2 é 72. Com esse zero, 720 metros quadrados. Minha área total é essa daí. Se eu pego minha área total e retiro essa área, eu vou obter a área em azul. Então, ó, 720 menos a área do galpão é x vezes x, x ao quadrado, área de quadrado. Menos x ao quadrado, isso tem que ser igual à área colorida, que é 684. Ok? Então, ó, x ao quadrado é igual 720 menos 684. Até aí, tudo bem? Bora fazer essa continha. Pede emprestado. 36. X
x ao quadrado é igual a 36. Se x ao quadrado é 36, x pode ser mais ou menos 6. Só que x é um lado, tá? Se x é um lado, não cabe aqui o valor negativo. Então, x, que é o lado do galpão, ele mede 6 metros. Nossa alternativa, D. Então, vê que essas questões, elas não têm uma dificuldade na conta. É mais interpretação do problema. Então, ele deu a área total... Não deu, né? A gente calculou. Mas a gente é capaz de calcular a área total. Ele dá uma determinada área e pede meio que o complemento. Então, a gente vai fazer uma expressão que junte essas informações. Então, a área total menos aquele complementozinho tem que ser igual à área que ele deu, tá? Dessa forma, a gente caiu aqui numa equaçãozinha do segundo grau, bem facilzinho de resolver, beleza? Bora para a nossa quarta e última questão de hoje, tá? Vamos lá. Quarta questão. Sabendo-se que o terreno de um sítio é composto de um setor circular, de uma região retangular e de outra triangular com as medidas indicadas na figura a seguir, qual a área aproximada do terreno? Então, vê só, eu tenho uma região triangular, uma região retangular e um setor circular. Ele quer saber qual é a área do terreno. Essa a ideia é mais fácil, tá? Ele está dizendo que um terreno é formado por 3 figuras, ele quer a área total, então vai ser a soma da área de cada figura. Só vai ter aqui alguns passos que a gente vai ter que fazer para calcular cada uma das áreas, mas a ideia já é simples, é só a gente somar cada uma. Então, bora primeiro para a região triangular. A gente tem a seguinte figura. Aqui é 7 quilômetros, a altura é 7 quilômetros, e ele dá que aqui é 45 graus, certo? Ele dá também que isso aqui é um triângulo retângulo. A gente já viu, na primeira, que a área de um triângulo retângulo é a multiplicação dos catetos dividido por 2. Não sei o outro cateto, eu vou chamar de x. Só que ele deu o ângulo. Se eu quero descobrir x e eu já tenho um cateto, para descobrir o outro é só usar a tangente. Então, a tangente de 45 graus é o cateto oposto, x, sobre o cateto adjacente. Tangente de 45 é 1. 45 é um ângulo notável, tem que saber aí seno, cosseno e tangente. X sobre 7, então x igual a 7. Beleza? Passei para cá multiplicando. Agora eu vou ter isso aqui. Como é que eu calculo a área desse triângulo? Escrevi aqui, ó. AT, a área do triângulo, vai ser 7 vezes 7 dividido por 2. A área do triângulo é 49 sobre 2. Certo? Vou deixar escrito aqui em cima. A área do triângulo é... Podemos escrever como 24,5. Ok? Tá em metro, tá em quilômetro. Quilômetros quadrados. Tá bom? 49 sobre 2 é metade de 49, que é 24,5. Então, calculamos já nossa primeira área, que é a área da região triangular. Bora para retangular. Retangular é a mais fácil. Nossa região retangular é um... Ó, isso aqui é bem... Dá pra fazer de cabeça. A gente tem um retângulo de altura 7 e lado 4, tá? A área vai ser 7 vezes 4, 28. Então, ó, a área do retângulo, AR, vai ser 28 quilômetros quadrados. Beleza? 4 vezes 7. Bora pro setor circular. O setor circular é bem legal. Ó, a gente tem isso aqui. Ok? Aqui é 4. Repara aqui, deixa eu pegar aqui o piloto vermelho. Esse setor circular é como se fosse a fatia de um círculo aqui, ó, bem grandão. Ele é só um pedacinho desse círculo.
Não tá muito bonitinho, mas acho que dá pra entender. Dá pra ajeitar aqui. Beleza? Então a gente tem um raio de 4 quilômetros, tá? Como é que eu vou calcular a área desse setor aqui? Vê só. Como é a área de uma circunferência completa? A área de uma circunferência é π r ao quadrado. Essa circunferência completa, ela corresponde a 360 graus. Então eu vou ter que 360 graus equivale a essa área. Como a gente sabe que o raio é 4, eu já posso colocar 16 aqui. Então vai ficar 16 π. OK? Só que eu não quero uma área de 360 graus, eu quero uma área de 45. Então, a área de 45 graus eu vou chamar de x, beleza? Fazendo assim, ó, o xão, a gente vai ter que x igual a, eu já fiz essa continha, x vai ser igual a 2π. Beleza? Isso aqui nada mais é do que a chamada x, não, chamada área do círculo, da área do setor. Área do setor circular. Área do setor circular. Ok? Só que ele quer a área total. A área total vai ser 24,5 mais 28 mais 2π. Agora, repara que essa questão, ela não manda a gente utilizar π como 3,14, que é o correto, tá? A gente só pode substituir π por 3,14 ou qualquer outro tipo de aproximação quando diz na questão. Foi um erro da questão, porque as alternativas precisam que a gente substitua, tá? Não, nada depende de π. Então a gente assume sim que aqui vai ser 3,14, tá? Mas já reforçando que a gente só faz isso quando diz na questão, foi erro dessa questão. A gente vai ter então o seguinte, ó. 24,5 mais 28 mais 2 vezes 3,14 é 6,28. Essa soma também já fiz, ela dá 58,78. Vai ser 58,78 letra D, quilômetros quadrados. Beleza? Então essa é uma questão um pouquinho mais demorada. Porque a gente tem que calcular a área de três figuras geométricas, figuras planas, e três figuras diferentes, né? A gente tem uma região triangular que não nos foi dado os lados, foi dado só um. Então a gente precisou usar a tangente. Fazia até um tempo que a gente não usava essas funções trigonométricas. Então usamos a expressão da tangente para calcular o outro cateto do triângulo e assim calcular a área. Região retangular foi tranquila, ele dá as duas. E o setor circular, a gente tem que fazer essa regrinha de 3. 360 está para 16π, assim como 45 vai estar para x, que é o que a gente quer descobrir, certo? Então, assim, tentei englobar o máximo de figuras planas possíveis para essa monitoria. Trouxe as que mais caem, que é triângulo, circunferência, quadrado, retângulo, e também as estratégias, tá? Como é que calcula um setor circular, como é que calcula uma área que ele está pedindo uma área de sobra, né? Uma área que a gente não utiliza, que é o total menos alguma outra. Então, são estratégias que são muito comuns de aparecer e a gente tem que estar sempre ligado, beleza? Próxima semana a gente já começa com outros assuntos, vamos dar uma paradinha aqui em áreas de figuras planas, mas se mantenham estudando e fazendo sempre o máximo de questão possível, tá bom? Até a próxima semana!